Estamos então com seis campos em ação. No campo 1, recordo, Elite Killers com Setor 3, Pedro Otimanger com Manuita. No campo 2, as Zizifões, campo 3, campo 4, Murcões com os Caimanes da Madeira. No campo 5, Taganho com Hora Invertida. E no campo 6, Barreiro da Casa com Dizzy 4. Hoje então é o dia da final deste circuito nacional 3x3 aqui na Praia de Matosinhos. Bom dia, bem-vindos. Guerreiros, tabelada do Apolo A. Campo 3, de Cockers com os Vareiros do Polo B. Campo 4, Tubarões, o 3M com os Marretas, Polo B. Campo 5, Aipai de Laço com a Acuna Matata, Polo A. E por último, no campo 6, a Deste Time com o Chicão de Cid do Polo B. Muito bom dia, este é o Circuito Nacional 3x3 da Federação Portuguesa de Basquetebol, com o apoio da Câmara Municipal de Matosinhos, hoje aqui nesta fantástica praia de Matosinhos, onde vão estar em ação o melhor do 3x3 do basquetebol nacional. Venham então acompanhar as emoções deste circuito nacional. Bom dia! Yo sé que no me vas a olvidar si te vuelvo.
Eduardo, então, a próxima ronda vai ter em competição, atenção às equipas, no campo principal, o campo 1, Medina, Azerbaijão, Salesianos de Évora, do Polo A, campo 2, Guerreiros, a Tabelada, o 13 masculino do Polo A, no campo 3, de Cockers e os Vareiros, Polo B, campo 4, Tubarões, o 13M com os Marretas, Polo B, campo 5, Aibai de Laço, Acuta, Matata, Polo A, e por último, no campo 6, a Testim, Chicão, Cida do Polo B. Nice try, need an invoice, but by the time you done kept my vibe, thinking I'm a ride or die. Matter of fact, click that bye. They know why, they know I'm surprised. I'm in the streets, never live my life. Don't put parties when you leave, please, please. Hey, Anita, with a diva, that's what I saw, 1K and a Vita. And she bonita, I wanna meet her. He bounce with the pleasure like a leaf. I'm a deep and demon with a couple bad bitches. Standing topless, let me think of bad bitches. Bad your ego, now you got a gas niggas. Making love, I need something that's real. Feel like I'm running out of. Recordo que esta etapa final do Circuito Nacional da Federação Portuguesa de Basquetebol 3x3 estão então em competição 74 equipas, 286 jogadores, a quem eu peço já uma grande salva de palmas por estes chegarem a esta grande final. Vamos lá, uma grande salva de palmas para estas 74 equipas, 286 jogadores. Atenção agora, a próxima ronda em competição no campo 1, vamos ter Medina Azerbaijão e os Salesianos de Évora no Polo A, o campo 2 Guerreiros e a Tabelada também que Polo A, campo 3 de Cookers e os Vareiros Polo B, campo 4 Tubarões, o 13M com os Marretas Polo B, campo 5 Aibai de Laço, Acuta, Matata, Polo A e por último no campo 6, a Testim e o Chicão de Cid, Polo B. Vamos lá! Dia de final do Circuito Nacional 3x3, uma organização da Federação Portuguesa de Basquetebol, com o apoio da Câmara Municipal de Matosinhos, hoje aqui nesta fantástica praia de Matosinhos, que recebe então a etapa, neste caso a final do Circuito Nacional de 3x3. Próxima ronda no campo principal, Medina Azerbaijão e os Salesianos de Évora, o Polo de A, o campo 2 Guerreiros, Tabelada, Polo A, campo 3 de Cookers e os Vareiros, Polo B, o campo 4 Tubarões, o 13M e os Marretas, Polo B, campo 5 Aibai de Laço, Acuta, Matata, Polo A. E por último, no campo 6, a Testim, Chicão de Cid, Polo B, são as próximas 12 equipas em competição
desta ronda do Circuito Nacional 3x3 da Federação Portuguesa de Basquetebol. Circuito Nacional de Basquetebol, Guerreiros, aliás, no campo 1, no principal, está nesta altura em competição Made in Azerbaijão, Salesianos de Évora, campo 2, Guerreiros, Tablada, campo 3, de Cookers, os Vareiros, campo 4, Tubarões, o 3 é Marretas, o campo 5, Aipai de Laço, Makuta, Matata, campo 6, deste time, Chicão de Cid. Onde é que está essa grande placa? Eu estou a ouvir aí no campo principal. Vamos lá, eu quero ouvir. Força, vamos lá. Ok, vamos lá então. Força. As equipas que sempre precisarem de vir refrescar-se, têm aqui a água junto à organização. Joquem-se junto a nós. Vamos fazer a grande festa do Circuito Nacional 3x3. A grande final hoje em Matosinhos. I'll be yours again. I can feel that fire is burning deep in
Atenção, vamos pedir para preparar as equipas para a próxima ronda. Atenção, no campo principal vamos ter os Nuskas Beat de Bazer, Paul B. No campo 2, Old But Gold, Pé de Recurso, Paul B. No campo 3, Motherfucker com os Isqueiras, Paul A. No campo 4, Estamos Mesmo a Chegar com os Paracuca, Paul A. Campo 5, Gibaos com o Viaduto, Young Boys Por. E depois no campo 6, Ace For You, MVP, FS do Paul D. Atenção, é a próxima ronda aqui neste Circuito Nacional 3x3. Numa organização da Federação Portuguesa de Basquetebol e o apoio da Câmara Municipal de Matosinhos. Bem-vindos então a esta grande festa final do Circuito Nacional para ver ao longo do dia de hoje, neste domingo, aqui na Praia de Matosinhos. Bem-vindos!